aqui. Ed! But I wanna go home. I got to go home. Ed! Let me go home. Começou. Jogou suco na mesa. A tampa de geleia no chão. Hi. Hi. É só pegar uns livros aqui rapidinho. Você mexeu na minha estante, só? Não, não, claro que não. Eu saí de manhã, você ainda estava aqui. Agora você pediu pra voltar, eu acabei de entrar, nem comecei a arrumar ainda. Eles misturaram todos os meus livros, só. Não, Ed, desce agora e pergunta pro porteiro. Ele vai te falar que eu acabei de subir, não me deu nem tempo de chegar perto dos seus livros. Meu Deus do céu, eu tenho certeza que eles estavam todos arrumados. Hoje de manhã eu devolvi o que eu tava lendo bem aqui. Ed, não fui eu. Olha aqui, só, assim tá ficando difícil. Não, realmente, assim tá ficando difícil pra mim também. Se todos os dias eu chegar aqui e for acusado de uma coisa que eu não fiz... Não, só, eu não estou acusando você. Eu estou perguntando pra você. Mas você não perguntou se eu mexi nos seus livros. Você perguntou por que eu fui mexer aí nos seus livros. Olha aqui, Sol. Olha, Ed, se eu fizer alguma coisa de errado, tá tudo certo. Você pode me chamar a atenção. Eu vou entender, eu vou assumir o B.O. Agora ficar sendo chamada a atenção de coisas que eu não fiz? Olha, o certo é que alguém revirou a minha estante. Agora eu vou ter que arrumar tudo outra vez. Não, o certo é que não dá mais pra eu continuar trabalhando aqui. Porque daqui a pouco vai começar a sumir dinheiro. Você vai querer falar que fui eu também. Daqui a pouco eu não vou conseguir nem mais olhar pra você. Não vou conseguir nem falar mais com você. Peraí, Sol. Sua chave tá aí. Tchau, Ed. Espera. Ela fez isso? Fez. Bom, se não estava dando certo mesmo, né, Ed? Eu sei, mas... O que me incomoda é a possibilidade de eu ter sido injusto com ela. Sabe que às vezes eu tenho até pena dessa garota. Mas injusto você não foi não, Ed. Afinal de contas, não foi você que mexeu nos livros. Foi só pra ter sido ela. Mas mesmo que não fosse pra ela ficar, podia ter sido diferente. Não precisava ter sido assim, jogar tudo pro alto. Mas o que é que vai se esperar de uma garota daquelas? Você quer ajuda pra botar os livros no lugar? Não, eu já consegui arrumar. Obrigado. Então vamos às boas notícias. Encontrei nossa casa. Aonde? Num lugar que você ama e eu também, perto da Universidade de Miami. Em Coral Gables? Uhum. Uau! Eu tive que ir embora, né, Ju? Todo dia era uma reclamação, ainda mais por uma coisa que eu não fiz. É, quando começa assim, não dá certo mesmo. Eu gosto tanto do Ed, sabe? Ele é tão especial, tão carinhoso comigo. Com uma pessoa assim, é melhor a gente sair de perto rápido antes que a gente não consiga nem mais olhar pra ela, né? É.